Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago-vos Sonic and Shadow Generations e vamos experimentar aqui o novo jogo Sonic, ou uma versão remaster, uma versão remake, não é? Dos clássicos. E portanto, temos dois em um, basicamente. Podemos aceder ao Sonic Generations e a versão Shadow Generations, sendo que a Shadow Generations, pelo que eu estive a ler, é a única, portanto, este é o único package onde podemos encontrar esta aventura. E se calhar vamos já para Shadow Story, New Game. Portanto, podem ver uma nova narrativa para os fãs, obviamente. Sonic tem aqui mais conteúdo. Ago, aboard the Space Colony Ark, the genius Professor Gerald Robotnik sought to create the ultimate life form. He called his creation Shadow. Shadow was raised alongside Gerald's ailing granddaughter, Maria. They were inseparable. A series of tragedies befell the Ark. The military sought to cover everything up. They took the lives of Gerald and Maria and sealed Shadow away. 50 years later, Shadow was awakened. Filled with anger and sadness, he was haunted. Maria's final words to him. Shadow, I beg of you, for all the people on that planet. Shadow was bent on revenge and sought to destroy the world. At the last moment, Shadow remembered Maria's final wish, to protect her beloved planet and all who lived there. There were more secrets to Shadow's past. Shadow was generated from the DNA of the evil alien conqueror, Black Doom. Shadow didn't understand why Black Doom expected him to be the vanguard for his invasion of Earth. After many battles, Shadow crushed Black Doom and his forces, finally breaking free from his past. Shadow the Hedgehog, the lone dark warrior who judges the world by his own code. The past will return to haunt him. Engraçado, não conhecia o backstory do Shadow. Obviamente que eu não sou o maior especialista de Sonic, mas isto foi só um resumo. Vamos então fazer New Game. Engraçado, a origem dele. Disseram que é provavelmente uma das personagens mais populares no universo Sonic. Eu não sei se já não é mais popular que o Knuckles, por exemplo. Duvido que seja mais que o Tails, mas digam vocês nos comentários quem é o mais popular, tirando o Sonic, obviamente. Então, mas isto foi quando ele foi criado? Ah, isto foi o início. Ok. Eu acredito que sim. Sim. É hora de awaken the ultimate life. Welcome to the world. Mas este Gerald Robotnik, mas o Robotnik não é o eterno Nemesis do Sonic? Ele aqui parece-me ser um cientista todo bondoso. Estou errado. Bom. Não, ainda não há controle. Ok, a pandilha toda. Are you still aboard the Ark? Yes, I arrived at the space colony an hour ago. Well, you're missing the birthday party. Está aqui a malta toda. I already told you. Gunn detected an unusual biosignature aboard the Ark. I'm not leaving until I eliminate any possible threat. There's free food. É bastante engraçado, aliás, os volumes de produção do Vice Acting está brutal. Então, começa logo assim. Ok. Dá boost. Convém saltar, né? Para não perder velocidade. Thank you.
Claro que eu não tenho experiência nenhuma para manter. Já sei fora do cenário, não é? Pronto. Não tenho experiência para manter o ritmo de velocidade da personagem. Então, o que é que se passa aqui? Ah, ok. Tinha que acertar no escalhão. Então, isto é muito esquisito. Estou sempre a ser fora do... Ele não... Então, mas ele não acerta porquê? Deixa eu experimentar com outro botão. Ok. É mesmo para uma pessoa ficar maluca com a velocidade do jogo. Para mim, eu gosto tanto de explorar os jogos de plataformas, e o Sonic sempre me atrofiou por causa disso, que é o incentivo ao speedrun. Mas depois, uma pessoa quer apanhar todas as coisas dos cenários, tem que obviamente repetir os níveis mais calma, né? Conhecer. Ok, basicamente um sistema de bowling. Já não tenho velocidade. Dá para desacelerar, caos control. Já tenho visto outra vez. Ah, ok, temos que desacelerar o tempo para superar puzzles. Ok, estou certo. Ao mesmo tempo, o jogo, lá está, a jogabilidade é brutal. Ah, tinha que desacelerar o tempo aqui depois, claro. Que eu não tenho boost depois. Mistura de Quick Time Events. Isto é muita informação para mim, mas eu estou a entrar no caos. Mudar de direção e acelerar. Oi, pois claro. Calma. Deve ter muitas rotas alternativas. As voltas que ele dá, as coisas que a gente deixou dali de ver. Ai. Meu Deus, sou só eu que acho que o jogo é estupidamente frenético. Siga. Não tenho anéis.
Está trancado o quê? Alguma habilidade? Está a apanhar as moedas. Eu sou um zarolho. Malta, isto parece mesmo psicadélico, parece tudo num mundo 3D. Falta aqui os óculos, provavelmente. Estou a ir, estou go with the flow. Estão ali a ver rotas alternativas. E agora para baixo. Mas os níveis têm fim ou não? Carregar no X, mas eu carreguei. Okay. You cannot deny your fate. All right. We shall meet again. Okay, até a próxima. So what I was tracking was here. E é isto. E malta, até me dói o pescoço. Isto aqui é o primeiro nível do Shadow. Gostei da experiência, mas uma pessoa pouco percebe. Digam se isto é só impressão minha. É mesmo assim a série. O Sonic Generations original também era assim. Porque não me recordo de eu ter jogado. Podemos depois se calhar picar no outro vídeo mais tarde. Digam se querem que eu faça um vídeo do Sonic Generations, outra moeda, outra face desta moeda, deste lançamento. Agora, adoro o voice acting. Space Colony Arc. Ele lá está chateado por alguma coisa. Então, isto deve ser a seleção de níveis, um hub, talvez. Para fosse apanhar. Ok, colecionar estes componentes todos. Estes próprios hubs. Como é que isto abre? Não dá. Ah, tem que se apanhar a chave. Então, para entrar aqui. Act 1, Act 2, ok. Eram os níveis. Podemos só espreitar
Só espreitar um bocadinho deste Act 2. Que está muito sci-fi, né? Muito. Gosto destas mudanças de perspectiva. Acho que torna sempre estes jogos mais dinâmicos. Mas o meu único problema, como eu disse, nos jogos Sonic sempre foi este incentivo à velocidade, ao speedrun. Eu que sou um jogador que gosto de explorar todos os recantos nos jogos de plataformas, por exemplo. E este jogo, a não ser que a gente repita os níveis, será o objetivo, obviamente, mas repetimos os níveis para, ok, em vez de ir para um ponto A, vou para o ponto B. Tem muito essas bifurcações, não é? E há sempre coisas colecionáveis para apanhar. Lá está, este é mais um nível mais tradicional, mais 2D. Querem para ali? Ele não me deixa, estão a ver? Querem apanhar aquela coisa ali? Isto. Uma chave. Ok? É um poder que eu tenho para atuar isto, ok. Bolas. Então. Abrimos aqui a porta. Não. Apanhamos umas asas? Ok. Que brutal. É basicamente um dash mais poderoso. Me gasta boost. Malta, este está muito divertido. Gosto. Não percebo nada da jogabilidade nisto, como é óbvio.
Digam nos comentários o que é que vocês acharam. Já estão a jogar este Sonic Shadow Generations? São fãs, não? De Sonic? Eu sei que há muita malta na comunidade que é. E vamos ficar por aqui. Digam nos comentários o que é que vocês acharam. Obrigado por assistirem e vemos no próximo vídeo. Um grande abraço. É tudo visões deles, né? Pois. Agora é que é. Até à próxima!